Gente do Dois, dessa terça-feira, Rádio Curitibana.com, na Rua da Cidadania, do bairro Perim, onde acontece mais um Fala Curitiba. Ao meu lado está o administrador da regional do bairro Perim, o Bracatinga. Bracatinga, a importância da população, mais uma vez, participando. A hora é agora. A hora é agora, Alcide. Obrigado pelo espaço do Abadejo da Rádio Curitibana, e seus ouvintes, boa noite. É mais uma vez, nós entramos nesse ano, no oitavo ano, de Fala Curitiba, com inúmeras conquistas decorrendo esse período. E hoje, nesse dia 20, aqui na terça-feira, aqui na rua, na auditório da Rua de Cidadania do Perim, nós convocamos principalmente as lideranças comunitárias, os formadores de opinião, os comerciantes, para virem, porque esse ano é um pouco específico, por causa do ano eleitoral, um pouco mais curto, e azeitar a máquina aí para começar o processo já em março. Está aí, na porta. 1º de março nós começamos o processo. E tomara que seja um ano bem produtivo e continue galgando o que nós galgamos esses 8 anos, que foi muito avanço para a cidade. Muito pedido. Bastante. E é uma ferramenta, eu falo Curitiba, uma ferramenta para ouvir a população, as sugestões da população curitibana. Você com o Bracatinga, administradora regional do bairro Perim. Alcine Vieira, para a Rádio Curitibana.com. Em todo lugar, para você.